E aí, galera, programa Na Moral. Ó, programa Na Moral vai fazer 10 anos de estrada agora no dia 6 de setembro. Então, algumas coisas que nós temos em comum. Eu e o Claudião da Autêntica. A Autêntica fazendo 10 anos. 10 anos nesse mês agora. Fez ontem, né? Ontem, hoje, que não abre num dia só, né? Então, estamos fazendo 10 anos. É uma empresa muito séria, porque 10 anos... Para qualquer um. Empresa de vistoria durante 10 anos, seguindo uma linha muito ética, muito correta, modéstia à parte. Eu tenho que falar, porque é uma postura nossa. Estou muito contente. E Claudião, fazendo 10 anos, inaugurando uma mega loja aqui em São Vicente. É, na verdade, nós já temos, né, há 7 anos uma loja em São Vicente. Só que a gente precisou adequar tanto as novas normas do Detran, que vem de acessibilidade, sistemas de elevação de veículos e tudo mais, que a outra unidade não comportava. Mas o principal é dar um bom atendimento para o povo vicentino, uma unidade que represente a estrutura que a Autêntica gosta de oferecer. Você pode ver que a gente pode atender 14 veículos ao mesmo tempo, tem uma sala de espera maravilhosa, tem toda a acessibilidade para quem tiver uma necessidade especial. E a gente está muito contente. Hoje aqui nós fizemos um network, convidamos todo mundo do ramo para sentar, comer, comemorar, fazer negócios, trocar ideias que vão frutificar nos próximos dias, né? Nós vamos gravar, vou pedir pro meu editor, Ricardo, tudo bem? Eu falo com o meu editor lá dentro, né? É prático. Ricardo, põe aquelas imagens, quando a gente foi gravar no Auto Shopping da Praia Grande, eu achei bem legal aquele teu banner. O carro antes e o carro recuperado, né? Os golpes. Existe, infelizmente, no mercado, muitos carros que são sinistrados e voltam para o mercado. E agora está tendo uma nova modalidade. Muitos carros que são sinistrados e que não tiveram seguro, mas estão com a estrutura totalmente comprometida. E esse carro passa desapercebido pelas pesquisas e tudo. Se você não fizer uma avaliação in loco do veículo, ele vai acabar passando, entendeu? Por isso é importante fazer uma perícia antes. Olha, eu tô muito feliz de ter o Cláudio como parceiro. Já houve um namoro antes, acabou não rolando, porque não era pra rolar. E no momento que rolou, eu peguei, acho que a Autêntica, num momento excepcional. Você tá muito bem localizado aqui em São Vicente, na Prefeito Zé Monteiro, 242. Uma esquina gigante. A da Praia Grande, eu fiquei de queixo caído. Dá pra entrar um ônibus, um caminhão lá. Santos, a Senador Feijó, que é a matriz, são 1000 metros de área, né? Bem no meio da Senador Feijó, muito fácil o acesso. Um atendimento que cada dia está mais rápido, tem agora uma dinâmica de atendimento muito rápida. Então, assim, quero que prestigiem para a gente manter essa qualidade de atendimento, né? Claudião, vamos sair um pouquinho da Autêntica. Gostou do pendrive, não, das músicas? Muito bom, eu ganhei eu me apoderei de um pendrive acidentalmente. Quando falei, eu vou te devolver, ele já me deu o pendrive. Muito obrigado, muito bom, muito bom. Olha, eu estava falando na outra entrevista que você é uma aquisição minha recente. A gente já se conhece há algum tempo, mas a amizade fortificou. Realmente é recente. E cara parceiro, preocupado com os amigos. A gente fez uma viagem agora, fomos até Angra. Sempre preocupado, é um cara antenado, tal de olho. E olho em tudo ao redor do barco, não, presta atenção em tudo, conhece tudo, cara. Não é tanto assim, não. Você tava com um bom marinheiro, que é o Paulo. Marinheiro, entre aspas, ele era convidado do Paulo Amato, conhece tanto quanto eu, se não muito mais. E mar é assim, mas nós moramos inclusive numa região, né, totalmente oceânica, né, praiana. E tem que saber um pouquinho, né, ter uma ideia para fazer tudo melhor, né? Vocês estão vendo a imagem aí do nosso passeio até Angra. E eu adorei estar aqui, estou feliz com o teu sucesso, tanto na moral quanto a Autêntica comemorando 10 anos. Na moral também. É um programa também que, apesar de ter essa característica descontraída, que é uma característica, fala com coisas sérias, não fala o que não acredita. Então isso eu já tenho reparado e foi um dos motivos pelo qual nós fundamentamos essa parceria, Deta. Parabéns Autêntica e parabéns São Vicente, que ganhou uma loja de gabarito. Obrigado, obrigado. Valeu. Vamos ver a festa. E aí, galera, programa Na Moral continua aqui na inauguração da unidade São Vicente da Autêntica. Aí eu tô na dúvida se eu falo aqui com o Na Moral ou se eu viro aqui, se eu falo do Bolt TV, cara. Tô na dúvida. Tô com o Vini aqui, que é parceiro do programa Bolt TV / Na Moral. E eu queria saber, cara, como é que vão as coisas também no mundo náutico, né? Estamos aí, continuamos com os pisos. Criando, tô bolando coisa nova, mas ainda dá. Outra vez tu me forçou a falar dos LEDs e tal, que não tá pronto.
Eu não vou falar das novidades porque não estão prontas ainda. Mas estamos indo, estamos com uma linha um pouco diferente agora, algumas tendências para a parte interna de barco, sem rejunte, uma coisa mais residencial, dar um aconchego melhor para o ambiente. Então algumas novidades assim que a gente está levando, mas tem outras coisas ainda para sair. Num próximo programa específico, Deck Bolt, aí eu vou contar tudo que tem de novidade. Aqui tá em casa, Claudião, pô, Claudião, Dito e Vinícius, pô. Eu percebi que o novo já tá com rejunte menor, né? Sim, a gente está usando um rejunte mais fino, é uma opção, a maioria dos clientes tem preferido, a gente pode fazer fino, grosso, branco, preto, colocar logotipo, mas a grande maioria está saindo com rejunte mais fino, fica mais delicado e é a opção maior do pessoal. O pessoal tem pedido mais isso, mas a gente faz à vontade do cliente, o cara quer grosso, quer fino, não tem problema, tem solução para tudo. Vamos falar da autêntica, que é do Claudião, né? Você conhece o Claudião há quanto tempo, cara? Ah, 30, 32 anos, algo assim, por aí, desde moleque. Você acompanhou toda essa trajetória dele? Tudo, muito. Desde o tempo, nossa, muito antes de existir a obrigatoriedade de laudos ainda. No tempo que ele remava, e é muito tempo. Aí ele veio, assim, crescendo demais, sempre com aquela garra que a gente conhece. Em outros setores, em outros empregos que ele teve antes de ser empreendedor, foi funcionário de empresas e tal. E é um cara que tem o que merece, isso daqui é natural. O cara corre atrás, não para, ele não é fraco não. Escolhi um amigo bom, um amigo que dá exemplo. O Claudião é parceiro, cara. A gente vai viajar junto, ele é um cara preocupado com os amigos. Adoro o Claudião. É uma grande aquisição minha recente, é do Vinícius há muitos anos, mas minha recente. Claudião, parceiro, hein, meu? Vai lá, Claudião, boa sorte, manda bala, continua com o pé embaixo. Nós, Claudião! O cara escolhe. É mais sério, O cara escolhe o lado que quer gravar. Lá, né? Bora! Aqui é pra aparecer. Não, vou deixar. E aí, galera, o programa Na Moral continua na inauguração da... Eiu, pode ir?